aí, galera, seja bem-vindo a mais um vídeo, Bocão GFM001. Rapaziada, esse vídeo aqui, agora que tá começando o vídeo, a minha ficha ainda não caiu. Tô em casa ainda aqui em Passo de Minas e tô pronto aqui, ó, tô pronto, as minhas roupas de sair, essas daqui, meu velho, tô pronto aqui pra viajar pra São Paulo. É isso mesmo. Pra quem me acompanha aí do Instagram, sabe aí que eu tenho a caminhonete, que é a minha famosa Pampa, que é toda mexidinha aí pela Engie Diesel, né? Nosso amigo Fábio da Engie Diesel, Fabão aí, tamo junto. Posta aqui, ó, PH, o Fabão aí pra nós aí. Pessoal que não conhece o serviço do Fabão aí, de chipamento aí, já procura ele lá, já segue no Instagram pra vocês verem o serviço dele aí, que o serviço dele é top. E nesse próximo carro também, né, vai subar, cara, que nós não tem preguiça. Então, pessoal, e depois de 3 anos e pouco aí com essa, com a Pampa, graças a Deus, só sucesso, caminhonete nunca estragou, aguentou pé, caminhonete super bem conservada, vendi ela para um garagem, o garagem tá com ela à venda, mas se Deus quiser vai vender rapidinho, porque caminhonete não é de roça, caminhonete não tem batida, caminhonete é excelente e bem conservada, é que eu sou chato, né? O pessoal sabe, quem me conhece sabe que eu sou chato. E Deus me abençoou aí, pessoal. Então, tempo aí que eu tô pagando um consórcio aí, o consórcio foi contemplado. Não tava com muita coragem, mas devido a ser um grande sonho meu, e eu tava com esse trem na cabeça já tinha muito tempo, eu criei coragem, porque sei que é uma coisa bastante cara, mas eu tinha essa vontade de Deus de muitos anos já, e tô com esse trem matutando na cabeça. E eu acho que no meu intuito do meu segmento, eu acho que pular para um S10 para outra caminhonete, não teria outra caminhonete a não ser essa. Então, pessoal, dá continuidade nesse vídeo. Deixe seu likezinho nesse vídeo. Comenta aqui no vídeo aqui que eu vou ler todos os comentários. O pessoal que não é meu seguidor lá no Instagram, corre lá no meu Instagram que vocês vão postar meu dia a dia falando desse carro. E é isso aí, pessoal. Tô bastante feliz. Tem algumas pessoas que têm inveja. Não tem inveja de mim, pessoal. Sou apenas um menino sonhador e trabalhador. Tô correndo atrás dos meus objetivos. Quem me conhece pessoalmente sabe. Às vezes a gente passa uma impressão para vocês aqui. Ou deixa de responder alguém no Instagram. Ou até aqui mesmo. Pessoal, é falta de tempo e é porque é muita gente. Mas quem conhece pessoalmente sabe como é que é. E Deus me abençoou nisso aí, velho. Eu tô até sem palavra. Pensei num mundo, véio, de coisa para falar para vocês aí. Mas na hora que chega aqui, tô emocionado. Graças a Deus, Papai do Céu abençoou. E, tipo assim, eu não queria estar falando isso aqui não, mas tem, igual eu falei, que tem muita gente que tem inveja. Esse é o tal do mula. Não tem inveja de mim não. Corre atrás do seu também, porque eu tô torcendo pela sua conquista, pelo seu bem, pode ter certeza. É só correr atrás, pessoal, que o Pai do Céu abençoa. Falou, galera, então é isso aí. A gente vai estar indo lá para São Paulo. Eu, Gustavinho, e depois o Gustavinho volta no outro carro pra gente estar buscando esse carro. E o próximo vídeo é eu indo em Goiânia buscar o nosso Ômega. Aí eu vou estar com esse carro, com aquela carretinha que eu puxava a pimentinha, puxando o Ômega. Falou, galera? Então é isso aí. Papai do Céu possa abençoar todo mundo aí. Dá uma orada por mim aí pra tirar os olhos gordos aí. Tamo junto, é nóis. Timba. Solta a vinheta, PH. Fala aí, garotada! Estamos aqui no São Paulo, aqui, ó. Viemos aqui buscar a nova Pampa, né? E topamos com a celebridade aqui. Celebridade fazendo um favorzão pra mim aí. Trouxe um tanque lá do Tanques Paralelo. Pra mim, pra nós tá colocando aí na Babi. E olha essa criatura. Criatura tá parecendo que ele virou namorado do Gustavinho, viu? Tá querendo roubar o Gustavinho. Olha pra vocês verem. Os dois aí, ó. Ah. Eu vou levar o Gustavinho comigo pra viajar. Ah, o quê? Quero viajar, vou João. levar o Gustavinho pra viajar comigo. Quero viajar, João. Aí sim. Olha, olha a loirinha. Vocês, queria falar, não. Vamos ali na sombra ali, mas vocês dois dão um casalzinho bonitinho, velho. Não, não? Um cabelão, dois narigudos. Sabe onde vocês vão dar? No osso. Aí, agradecer o Murilão ter trago o tancão pra nós, ele tá colocando na Babi. O Márcio lá da Souza Cruz aí, por ter fortalecido nós aí também. Galera lá do Tanques Paralelo, né?
Já vai levar o tancão pra instalar lá na Babizinha. Não é não? Na Modernada. E o Navona aí, ó. Manda um abraço aí pra Emily também. Aí. Ô, se eu passar o pretinho na minha bunda aqui, a calça é branca, meu velho. Quer andar todo pimentão? Que onda é essa, meu irmão? Todo chofé de escândia, todo chofé de escândia. É, ó, chofé de carga aí, ó. Olha o que faz. Você é doido, é isso aí então, galerinha. Prazerão aí, Murilo, aí, ó. Mandar um salve aí pros meus inscritos aí, Murilo, aí, ó. Um salve aí pros inscritos do Bocão, aí, nós aí, ó. Aí, ó. Tamo junto, galotada. Um salvão pra... Corra quem não é inscrito no canal do Murilo também, corra lá. Murilo GBN. Tamo junto, garotada, Timba. Só pra marcar um momento pra vocês, velho. Tamo junto. É, galera, eu pensei que eu ia gravar pra vocês de dia. Eu cheguei aqui, era cedo. E agora já são 6 horas da tarde. E o carro tava com uma revisão técnica. E eles não me entregaram o carro ainda. Eu tô aqui na concessionária da Jeep e da Mercedes. Então os carros não topam ali, ó. Olha lá. Esperando meu carro chegar, tô ansioso já pra ver. Deus é mais. Aí já o guincho tá chegando aqui com o carro aqui. Diz que eles estavam fazendo a revisão técnica e lavando o carro pra tá me entregando. E o pessoal também tá esperando aqui. O pessoal parceiro. O pessoal tá esperando aqui pra me mostrar algumas coisas do carro, tecnologia. Pra mim tá indo pro shopping, pegar a doutora e a gente seguir viagem em busca do QTH. E hoje é quinta-feira, já 6 horas da tarde, devo sair daqui bem tarde, amanhecer quase na minha cidade. E arrumar as coisas que eu tiver que fazer, carretinha com rabicho tudo e tal, pra tá indo viajar pra Goiânia pra tá buscando o Ômega lá de Drift. Então tô ansioso aqui, esperando, vamos ver o que, que vai ser. Agora mesmo tá chegando, se Deus quiser e ele quer. Agora mesmo mostro pra vocês, é a barca chegando. Tiago, né? Moleque, vai endoidar agora, vai errar a batida. Olha lá quem chegou. Ah, credo. Hã? Você tá doido. E aí, cara? Eu cheguei de arrepiar, viado. Pior. Arrepiou mesmo, ó. Olha. Você tá doido. Vamos lá ver a bichinha de perto. Bom. Olha lá, a 1500. Oh, oh, oh. Nunca gostei tanto de um caminhão guincho igual esse aqui. Agora sim, viu? Aí, ó. Vai, credo. Eita, vim. Ó, tô só pra dar um rolê, viado. As rodas já vem polida, meu velho. Aqui vamos ver se você vai polir essas rodas, né? Ô Gui, eu gosto de roda de alumínio, meu velho. Olha lá. Polida. Roda de alumínio, polida. Ó. Ninguém vai entender nada, bonecão. Você é doido, vou desligar aqui pra me olhar mais. Pera aí. É, bichinho fica pra fora do guincho. Oh. Nunca gostei tanto de um caminhão guincho, que a gente não gosta de... Não é que eu não gosto de guincheiro, até o tipo de falar. A gente não gosta de ligar pro guincho, que é só quando o carro da gente estraga, né? Agora esse aqui veio bonitinho, meu velho. Bonitinho é todo, sim. Olha. Bonitinho é todo, né? Olha que o Valeela chegou, o olhinho deixou ele brilhar. Mamãe. Ah, galerinha, agora bota a pegada ali. Abastecimento ali deu 500 tantos real e o tanque já tinha um pouco. É a carreta, né? Aí o guia aí do tribo do eixo aí, ó. É, rapaziada. Vamos que rumou os eixos. De ônibus aí nos caminhão, colocou lá nos caminhão nosso lá, ó. Judite na lacraia. Pessoal que precisar ir, chama ele nesse Instagram aqui no cantinho aqui, né, Gui? Isso aí. Bora, bota pra... E aquela novidade lá pra patinete? Hã? Pra quem dia vai ter? Aí, não? Tem um eixo lá. Uai, que eu tô namorando aí. Até hoje. Vê, só prova, você tinha um eixo exclusivo. Eixo argentino, né, meu, velho? Ia pra botar lá no... Eixo fora do Brasil, que você falou, né? Será que vai cair fora? Será que vai cair com o queixo pro chão? Mas? Vai nem andar. Quer ver a carga lá dentro. Galerinha, só pra mostrar a presença de vocês aí do Gui aí. Tamo junto aí mais uma vez aí. Pessoal que acompanha o canal das Antigas, já topou ele aí no dia que nós veio cá
no São Paulo aqui, arrumar a Judite. Hoje nós vai se jogar. Agora nós vai se jogar, né? Bota, Paim! Bota não. Vai botar não? Vai passear? Vou na doida aqui. Ainda não tem nome, nós não batizou ela. Vou saudade da Pampa já. O Gustavinho vai no... No Voyage lá e o Chuck Norris vai ficar aqui no peidarreiro dele. O carro que anda peidando. Alô, galerinha, tamo junto, né, não? Tchau. Ah, Pampa aí, né? Aqui não vai ainda não. Aqui vai, mas tem que liberar, ó. Chega aqui e corta. Olha o Gustavinho. Botando atrás. Bora, bota a pegada, galerinha. Chegar lá, tem que mandar o Fábio mexer, liberar. Ninja Diesel, boy ship. Nosso amigo Fábio que mexe pra mim. Vai mexer na Dodge Ram pra nós aí. É doido, tem muita opção. Bora. Tem jeito não, Gustavo. Okay. Ia chegar nem no Araxá. Meu carro ia chegar. Seu carro chegava lá em Pato. Olha ali pra vocês verem. 372. Hã? Já, né? E pra acabar de chegar em Pato. Aí eu gastei 372. Vamos ver quanto você vai dar. Mesma distância. E a gasolina é bem mais cara, né? 4 e pouco. 50 mais. Tá bom, cachorro. Hã? 11? O meu tá dando 5 e pouquinho. Oi. Ei, Valéria, aí sim. Bom dia. Trouxe café, hein? Trouxe. Vai comer porque. Ah. Vocês devem estar barato de fome, viajar a noite inteira. O que você me conta de bom? Não, eu tô esperando você vou me contar de bom, né? Eu não. Ah. Vou fechar os cachorros aí dentro. Vem aqui, Zequinha. Vem aqui, Zequinha, vem. Senão aqui o povo chega e abre o portão e as vaza. Você não vai me apresentar sua caminhonete, não? Seu novo carro? O que você achou dela? Fiquei uma tampinha perto dela. Hã? Ah. Vou pegar a chave dela pra te mostrar ela. Ah. Não, eu tô gravando você pro canal. Você nunca apareceu no canal. Que canal? O canal do YouTube. Aí, ó, seu sobrinho vai te ver agora. Nossa, que frio. Ó. Senta aqui dentro pra você ver a altura. Não, senta ali, ó. Vem cá. Hã? O que você achou? Máquina, né? Hã? Máquina. Senta aí. Senta aí pra você ver. Não. Senta no banco aí, só. Vai. Senta aí pra você ver. A altura que você fica, olha pra frente. Nem tem nem coragem. Anda, só. Não, vou ver ela. Ah. Olha. Henrique. O que você achou? Muito bonita. Nossa, mas eu achei ela alta demais, hein? Alta, né? Você tá doido aqui? Olha, o capô dela da altura da estradinha aí, pra você ver. Da altura dos carros. Ué, pois é. Olha lá, da altura do carro da Lohan. Não, gente, que é isso? Parece gostou? Caminhão. Não, só vou falar se eu gostei, ela pode dar uma volta, né? Então você não quer sentar nem no... Ué. Henrique do céu. Ah? Pode abrir? Pode. Ninguém tem alarme pra todo café. Tá à vontade. Aí, ó, não sei nem abrir seu carro agora. Fala aí, rapaziada. Bora finalizar mais um vídeo pro canal aí. Rapaziada, então eu cheguei de viagem. Essa semana aí, já passei quase 4 noites acordado. Vou ver que a minha carinha tá meio de batido. Na correria aqui pra arrumar tudo aqui pra agilizar pra vocês. Pra mim também. Queria agradecer a cada um aí que deu um pensamento positivo pela minha conquista. Eu acho que todos nós temos sonhos. Eu não sou exclusivo que tem meus sonhos. Eu conquistei meus sonhos, espero que vocês também conquistem o de vocês. Apesar de ter muitas pessoas invejosas, pessoal, mas assim, acho que a inveja não leva a nada. Enquanto ela está tendo inveja de você, ela poderia estar tentando conquistar o dela, né? Então, dependendo do pensamento positivo que você tem aí, pense nisso. Carregue sua vida sempre diante, pensando em você.
Se alguém, mesmo uma pessoa que, se você não gostar, conquistar alguma coisa, não faça pensamento negativo pra ela, não. Faça pensamento positivo pra você, faça pra ela também. Que se ela conquistou, é porque Deus abençoou ela, mesmo você não gostando dela. E é o seguinte, pessoal, sempre pensamento positivo, pedindo a Deus, agradecendo. Se não deu certo, pede de novo, que eu já falei em vários vídeos aqui. Eu, graças a Deus, tem muito tempo que eu tô nessa luta. Agora é pagar, né? Agora é pagar. Pensamento aprovou, agora é pagar, ó. Até esquenta. Alô, galerinha. Finalizei esse vídeo aqui porque eu vou estar indo pra Goiânia. A gente até pensa nas coisas pra estar falando pra vocês aqui. Mas na hora não sai nada, esquece tudo. Meu Deus! Organizar minhas coisinhas aqui, que eu mais o Sirinho vai lá buscar o ômega lá em Goiânia. Falou, rapaziada, então é isso aí. Foi muitos comentários positivos no meu Instagram, graças a Deus. Eu tinha um sonho, já tinha um tempo de pegar esse tipo de caminhonete. Mas infelizmente não era a minha condição e agora Deus me abençoou. O Bradesco ajudou e agora é só pagar. Falou, galerinha, então é isso aí. Se você tem um pensamento positivo pra mim aí, Papai do Céu abençoe você em dobro. Tamo junto aí, é nóis. Até o próximo vídeo. Se você não é inscrito no canal, ainda se inscreve. Não me acompanha no Instagram, acompanha pra você ver meu dia a dia. Henrique Bocão, GFM001. Tamo junto aí, até o próximo vídeo. Não esqueça de dar seu like. Deixe seu comentário positivo, que vai fortalecer muito a gente. Pessoal, e ativa o sininho, porque o YouTube não tá entregando todos os vídeos. Tamo junto, até o próximo vídeo. 11 horas da noite, 4 noitadas. Dormi umas 3 horinhas, arrochar pra Goiânia.